Mais um unboxing. Hoje é dia de aposentar esse meu tecladinho aqui. Esse meu guerreiro aqui que muito tempo ele estava comigo nessa jornada. A bateria dele arriou, fiquei usando ele muito tempo com cabo. E aí eu decidi comprar um novo teclado, né? E com a saga de escolher e tudo mais, apareceu uma promoção que eu finalmente comprei e chegou essa semana aí o ACO 5075. Bora fazer um unboxing desse tecladinho aqui. Ele é muito lindo, ó. Ele é nessa cor aí azul, né? Não tem as escritas aí nas teclas. E aí ele vem com switch amarelo, cream yellow. Tá aqui a certificação aqui do switch, as certificações do teclado. Ele vem nessa caixa bonitona aqui, que é uma luva, né? Vou tirar aqui ela e bora abrir a caixa, né? Então vem aqui com esse nome bonitão aqui da ACO, alto relevozinho aqui. E aí não tem nada aqui atrás e abre aqui embaixo, ó. Abre aqui, deixa eu colocar aqui na mesa. Puxar aqui com cuidado. Bom, na hora que a gente abre aqui já se depara com essa case de plástico aqui e essa caixinha aqui que eu acho que deve ser os acessórios, né? Vamos tirar primeiro aqui os acessórios. A gente dá uma olhadinha aqui. Ó, aqui vem umas keycaps extras aqui, ó, de outras cores. Tem a barra de espaço, tem o ESC. Vamos ver aqui, o que mais que vem aqui. Tem um cabo USB-C para USB normal. Vem alguns switches, né? Caso o switch quebre, vem aqui alguns switchzinhos aqui. Ele é hot swap, então a gente consegue trocar ele sem precisar soldar, sem nada. Isso aqui são umas borrachinhas que vem para a gente poder fazer aquela troca de um amortecimento que tem. Eu não entendo muito de teclado mecânico, mas ele tem um amortecimento. E aí essas borrachinhas aqui são, caso elas desgastem, a gente consegue trocar, né? Deixa eu ver o que mais que vem. Vem aqui a ferramentinha de tirar as keycaps e as ferramentinhas de tirar os switches, né? Então acho que é isso, de acessórios são esses, bem completinho. Meu teclado não vem nada disso. E agora vamos pro teclado, né? Deixa eu tirar aqui. Eita, pesadinho. Vem um manual aqui também, ó, na caixa. Manualzinho, deixa eu abrir. É só explicando aqui os atalhos, explicando que tem um aplicativo para poder configurar, mapear. Legal. Deixa eu ver aqui o teclado, que é o que eu tô mais ansioso. Bom, aí o teclado vem com essa proteçãozinha aqui, eu acho que dá até pra usar, caso você queira proteger aí contra poeira. Ele vem nesse plásticozinho aqui, tira aqui por cima. Rapaz, é bonitão, ó. As letras ficam aqui, ó, nas laterais e não em cima. Muito bonito. E ele parece ser de metal, mas é de plástico, tá? Ele vem aqui com os ajustes de nível, ajustes de nível de altura. Tem dois níveis, ó, tem esse e tem esse outro aqui, são dois. E aqui tem os botões de mudar os modos, né? Mac, USB e Windows, né? Mas eu acho que põe aqui para Mac e ele já funciona. Ó, já ligou. Tem uns LEDs aqui do lado. E aí tem uns LEDs nas teclas também. RGB. Nossa, que teclado lindo, cara. Muito bonito. Olha os detalhes aqui das teclas. Muito bonito. Muito bonito mesmo. E aqui vem aquele controlezinho de volume aqui, ó. E aí ele pode ser usado como Bluetooth, como rádio, é sinal de rádio, Wi-Fi, 2.4 GHz aqui. Ele vem com domo, pode ser usado com Bluetooth ou com cabo USB tipo C aqui, né? E aí bora ver esse barulhinho, né? Cara, muito gostoso. Ele não faz muito barulho, é um barulho bem suavezinho aqui. Gostei muito. Essa RGB aqui vou ter que dar uma estudada para ver como é que é. Mas é isso. Teclado ACO.
Não manjo muito de teclado, mas pelo que eu vi ele tem um sistema de amortecimento aqui, ó, o teclado é bem molinho no meio, para ficar bem mais suave. A questão de você escrever nele, né? Se você bater forte ele vai ter um amortecimento. Ele tem um sistemazinho de abafar o som para não ficar muito barulhento, ficar com esse som meio cremoso, né? Que é o nome da keycap, do switch. Então é isso, muito bonitinho. Ele é 70%, se não me engano. E aí ele vem com as teclas F1. O meu era 60%, era 64%, não lembro bem. Ele não tem a tecla F1. Começou a tocar até a música aqui. Então ele não tem as teclas F1, né? Só tem as teclas numéricas, é bem menor. Ele é um pouco maior que o meu, mas foi um sacrifício aí que eu tinha que fazer aí pelo preço, pelos recursos que ele tem, né? E é isso, curti demais. AQ 5075. Valeu!